acho muito legal essa questão do que me foi proposto, que é de extrapolar as barreiras do serviço de saúde. A gente queria ver o que era próximo, o que a gente podia aproximar, onde que as pessoas iam, quais eram os caminhos que as pessoas faziam também no território. Não é algo estabelecido, ó, botei um cartaz aqui, todos os locais de sociabilidade venham e nos procurem. Não, é a gente ir até eles e ir tentando encontrar. Nos ajuda a desenvolver essa consciência, né, do cuidado à saúde junto a essa população que é tão esquecida e muitas vezes invisível, né? Acho que o transformador foi a mobilização da equipe num momento de pandemia, de ir atrás das populações e esse olhar interno, de remodelar, de repensar o nosso trabalho.